E no segundo bate-papo tricolor, a TV Leão veio conversar com Bruno Taff, ex-atleta das categorias de base do Fortaleza e hoje atleta de futsal pelo Inter Movistar da Espanha e da seleção brasileira. Fala, nação tricolor, você que acompanha aí a programação da nossa TV Leão. Hoje a gente está aqui no nosso segundo papo tricolor e eu estou com o Bruno Taff. Você que não sabe, o Bruno hoje é atleta de futsal e ex-atleta da nossa categoria de base, joga hoje no Inter Movistar da Espanha e é atleta da seleção brasileira. Bruno, seja muito bem-vindo à nossa TV Leão. Ah, muito obrigado, é um prazer estar aqui na TV Leão e estar aqui com vocês. Para começar a nossa conversa, fala um pouquinho da sua época de categoria de base aqui no Fortaleza. Olha, foram épocas muito, muito bonitas, né? Eu tive a sorte de ganhar em quase todas as categorias aqui no Fortaleza. É, eu vim aqui no caminho, vindo pra cá, já veio algumas recordações assim, de títulos, de momentos legais aqui no Fortaleza. Estou muito feliz de estar aqui, é uma alegria estar aqui, poder recordar tudo isso, porque eu fui muito feliz aqui. É, Bruno, normalmente o atleta ele faz uma transição contrária do que você fez, né? Ele sai do futsal e vai pro campo. Você foi do campo pro futsal. Conta pra gente um pouquinho como é que foi essa sua transição. É, na verdade eu sempre joguei meio que paralelamente o futsal, né? Na minha época, o Jurandir, né? Falecido Jurandir, sempre pegava muito no meu pé, dizia, deixa esse futsal, não sei o quê. E eu sempre tentava conciliar um pouco, mas chegou um momento, obviamente, lá por 16, 17 anos, que eu tive que realmente só me dedicar ao futebol. E aí eu tentei, tiveram diversas situações e aí chegou um momento que eu resolvi deixar, né? E apostar pelo futsal, que era um esporte também que eu tinha um certo destaque quando jogava e achava que poderia ter um futuro também legal. É, e Bruno, você hoje atua num dos maiores clubes do mundo de futsal e chegou à seleção brasileira. Quando você fez essa transição do campo para o futsal, você imaginou esse sucesso que você ia fazer? Não, na verdade não. Assim, chegar onde eu estou hoje, quando eu resolvi tomar essa decisão, eu não tenho que ser sincero de dizer a você que não, né? Mas quando as coisas foram, o tempo foi passando, eu fui vendo que sim, que eu poderia chegar a estar nesse nível, né? E foi isso que eu fui buscar, né? Passei por diversas situações adversas, mas eu tinha aquele objetivo de chegar onde estou e agora o difícil é manter, né? Chegar onde eu estou e se manter. Então, como eu falei, eu depois de um certo momento eu acreditei que eu poderia chegar assim nesse momento. É, e Bruno, seja no campo, no futsal, o desejo de todo atleta talvez seja chegar na seleção do seu país, né? E você já chegou e joga num dos maiores clubes do mundo. Você ainda tem algum plano na sua carreira? Quais são os seus planos futuros? Você é um cara jovem ainda. É, eu acredito que como eu falei, né? Eu acho que o mais difícil é se manter, né? No topo, né? A gente foi campeão de tudo praticamente esse ano. E somos o time a bater, a gente tem que ser realista com isso, né? E o difícil é isso, que tá conseguindo manter, ganhar títulos, porque lá é uma equipe que tem muita pressão por títulos, até por jogos, quando a gente empata ou perde algum jogo já existe uma pressão muito grande. Para tentar manter o nível coletivo e o individual, né? Que eu, as duas temporadas atrás, consegui ganhar o título de melhor jogador da Liga Espanhola. E aí é tentar manter, né? Isso é muito difícil, porque é uma liga muito forte, são grandíssimos jogadores. E esse é o desafio. E, claro, tentar manter convocações com a seleção brasileira, que é um grande sonho. E todo mundo acho que quer estar. Eu tive a oportunidade de estar, que foi maravilhoso essa oportunidade. E espero poder fazer um bom trabalho no meu clube para poder estar voltando, que esse é o objetivo. E Bruno, para encerrar a nossa conversa, fala a importância que teve o Fortaleza na sua carreira para o que você se tornou hoje. Olha, o Fortaleza tem uma importância muito grande, né? Aqui eu vivi infância, adolescência, né? Aprendi muitas coisas, conheci muita gente. Gente que eu tenho no meu coração aqui. Citei um deles que é o Jurandir, né? Que foi um cara que me dava muita bronca, mas que gostava muito de mim e eu dele, né? Então, meus pais viviam aqui dentro também. Então, assim, era uma relação mesmo de família, né? Fortaleza me deu muitas coisas, me deu experiências maravilhosas, como jogar 3 Copas São Paulo. E eu acredito que até mesmo no meu meio, que é o futsal, quando eu conto as experiências que eu tive, todo mundo fica, caramba, que legal e tal. Então, assim, são experiências que pouca gente tem no meu meio e que me agregam muita coisa, assim, foi muito legal. Bruno, muito obrigado pelo papo aqui na TV Leão, espero que você tenha muita sorte aí no segmento dessa sua jornada, que você continue fazendo muito sucesso na nossa seleção, pelo Inter Movistar também. E é isso aí, nação, esse foi o segundo bate-papo tricolor. Se você gostou, deixa seu curtir no vídeo e se inscreve no canal lá no youtube.com/TV Leão. Fica ligado também nas redes sociais do Fortaleza Esporte Clube. Um forte abraço e até o nosso próximo encontro.